galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje vou estar ensinando vocês como vocês vão fazer para sua caixa de som feita no papelão, né? Você pode estar usando uma tinta spray nela, beleza? Tá vendo essa beiradinha aqui, pessoal, branquinha? Eu uso essa fita, tá? Essa fita aqui é uma fita crepe e você vai passar primeiro nas beiradas da caixa, tá, pessoal? Nas beiradas da caixa, que nem vocês estão vendo aqui, tá? Igual ficou essa beirada aqui. Aí, para poder jogar uma tinta aqui, pessoal, vocês vão ter que fazer o quê? Vocês vão ter que trazer uma cola dessa aqui, ó. Essa cola branca aqui, tá? Vocês vão pegar 2 colheres de cola dessa aqui. Uma caixa dessa aqui é 2 colheres. Você vai pegar 2 colheres de cola dessa cola aqui branca, tá? Cola branca para caixa de som, o pessoal usa muito, tá? 2 colheres dessa por 2 de água. Põe no recipiente um copo, mistura e vem, pega esse pincelzinho aqui, o maior, e vai molhando lá, bom e maior, e vai passando a sua caixa tudo. Rolinho não é bom não, é bom assim, passando em tudo. E leva no sol e deixa por 25 a 30 minutos, tá todo sequinho. Só isso aí, tá? Primeiro vocês vão passar com a fita crepe aqui, nas quininhas aqui, tudo aqui, ó, que nem vocês estão vendo na quina aqui, ó, né? Matar todas as quinas de um lado e outro, traseira, tudo. E vem e passa essa cola em tudo. Precisa dar 2 demão não, passa ela mais grossa. Uma de água e uma colher de metal de cola e outra de água, bem misturado no recipiente, igual um copo, uma outra vasilha. Vem, passa por cima de tudo. Depois que passar, deixar de 25 a 30 minutos no sol, aí vocês vão pegar e vai pôr a tinta, vai bater a tinta, dar a primeira demão, para depois vocês dar a segunda demão, tá? Aí tá seu projetinho, sua caixa de som coladinha, toda vedadinha, e também vai estar pintada, beleza, pessoal? No vídeo de hoje é para estar explicando isso aqui para vocês, e no decorrer do vídeo vocês vão ver nós fazendo esse procedimento aqui para vocês ficar mais por dentro. Mas antes disso, se você não for inscrito, inscreva, deixe seu like, compartilhe e ative o sininho de notificações com as palavras todas, beleza? Então acompanhe o vídeo aí, galera.